Então vamos a mais spoilers do capítulo One Piece oficial. Essa é a parte 2. Após a vinheta. Olá pessoal, Sonde aqui na voz, bem-vindos ao canal Spoilersista e temos mais spoilers oficiais aqui, saiu mais complementos. Mas antes, não se esqueça de deixar o seu joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho, assim você não perde sempre que temos vídeos novos por aqui, beleza? Sem mais enrolação, bora pro vídeo. Bom, esse vídeo, como eu disse, é um complemento dos spoilers que saíram nessa segunda-feira, uma informação bastante importante. Segundo o vazador, foi o Vegapunk quem forçou a York a ligar para o Gorosei Saturno pedindo ajuda para salvá-la do Yonko Luffy, pois ela já está sob o controle dos Chapéus de Palha, e parece que esse pedido de ajuda é um plano de Vegapunk com o bando para derrubar os inimigos, no caso a Marinha. Ou seja, provavelmente os Chapéus de Palha já sabem que o Gorosei está se encaminhando lá para a ilha de Egghead. Outra coisa é que certamente esse plano não partiu da cabeça do Luffy, é claro, né? Quem será que ajudou o Vegapunk a elaborar esse plano? Bom, é isso pessoal, esse é um rápido complemento de spoilers e teremos muito mais complementos hoje à noite e amanhã, então fiquem ligados. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Ah, eu não sei que horas você está assistindo esse vídeo, mas se for segunda-feira, estamos fazendo uma live agora a partir das 21h30. Então venha participar para a nossa resenha aí desses spoilers, beleza? E amanhã, na terça-feira, teremos o sumário completo. Então fiquem ligados. Obrigado por assistir o vídeo. Até a próxima. Valeu!